tudo no céu está vivo e pulsante. Cine en Construcción es una iniciativa profesional organizada por dos festivales europeos, que son el Festival de Cine de Toulouse y el Festival de Cine de San Sebastián, para ayudar a las películas de directores latinoamericanos que tienen problemas de finalización de, las, de su película. Se da una oportunidad allí que los productores vean cómo funciona el mercado europeo, cómo funciona el mercado internacional, para que comiencen a pensar en que sus producciones tienen visibilidad allá afuera, tienen espacio afuera, dejen de pensar que Brasil es un único universo. Es un amadurecimiento de parte de los productores que pueden tener acceso a este tipo de información, y eso parece como consecuencia en los proyectos que comienzan a ficar un poco más maduros y claro que también más competitivos para selecciones como esa. Lo que se puede mandar es un primer corte de la película. Es el mínimo requerido, es un primer corte, pero puede ser también un corte final. Um sobre um dia qualquer foi feito como trabalho de conclusão de curso de realização audiovisual da Unicinos e é meu primeiro curta como roteirista, diretor e animador. Peguei, juntei essas imagens de filmes pornôs que eu havia feito e juntei imagens de algumas prostitutas com imagens de blue movies, né? Filmes da década de 20, 30 pornôs, e criei uma textura só única. Tentei criar uma dança, né? Uma coreografia a partir desse resampleamento, né? Esse loopamento imagético. Pediu ele pra pegar ele. É um filme que vem lá da Paraíba, chama Sweet Caroline. Trata da história de uma menina e a sua relação com a morte, com a vida e etc. A ideia da sessão da meia-noite é exibir filmes de pessoas que estão envolvidas no festival como jurado, como equipe do festival, como curadores do festival e que não podem estar nas competições. Então a gente coloca esses filmes à meia-noite, 4 meia-noites esse ano, exibindo mais de 20 filmes aí de diversas pessoas que participaram do Cine Esquema Novo 2009. Que bomba, velho! Outra bomba, cara!